Conexão Itajubá recebe aqui nas ondas da Panorama o coordenador do curso de Engenharia de Produção da FEP, professor engenheiro Danilo Nunes. Danilo, prazer te receber. Bem-vindo de volta ao Conexão Itajubá. Bom dia, Otávio. Bom dia, rádio ouvintes. Não, é sempre uma alegria estar aqui contigo, batendo um papo cabeça. Obrigado pelo convite mais uma vez, Otávio. Prazer, é sempre nosso, Danilo. Realmente, uma conversa contigo é um nível assim, meio acima. Ô, Danilo, mas vamos falar da profissão de engenheiros. E para não dar nas outras carreiras de engenharia, vamos falar da engenharia genericamente para começar. Depois a gente vai afinando. Uhum. Mas toda engenharia é importante. Sim, não querendo melindrar ninguém, mas a engenharia de produção é top. É top, né? Você concorda comigo? Perfeitamente. Nessa altura, os nossos amigos lá, o Márcio e o Demarco já estão malucos lá, o Thiago, o pessoal já está doido. Pô, não, isso não se faz, discordo. Mas eu quero que você agora justifique. Ela é top, sim. Sim, sim. Por quê? Bom, quando a gente fala da engenharia, né, Otávio? Um tema bastante comum quando se fala de engenharia de produção, porque a engenharia de produção é top, né? Bom, a gente trabalha, né, falando em termos de graduação, em termos de atividade, né, profissional, o engenheiro de produção ele precisa ser muito versátil. Então, ele tem essa possibilidade de atuar nas mais diversas áreas da engenharia como um todo, seja individualmente na engenharia de produção, seja aliado às outras engenharias, né? Então, é possível que o engenheiro de produção trabalhe em parceria com o engenheiro eletricista, por exemplo, né, num tipo de projeto que vai gerar um certo entrosamento entre eles, com a engenharia mecânica, com a engenharia civil. Então, ele tem essa capacidade de transitar entre as áreas, né? Porque muitos dos temas que são específicos da engenharia de produção também são importantes lá para a engenharia civil, lá na engenharia mecânica. Então, é muito comum você ver o engenheiro de produção transitando entre essas outras áreas, atuando em conjunto ou em separado, mas também nas áreas que, em princípio, parece que não são da engenharia de produção. Mas é possível aplicar a gestão, né, toda a organização, os processos em si, né, porque processo existe em qualquer área. Então, o engenheiro de produção ele está ali para gerenciar, para estruturar, para otimizar, organizar os processos produtivos, seja na civil, seja no canteiro de obras, por exemplo, né, numa indústria que produz equipamentos mecânicos. Então, dá para transitar e, por esse motivo, é bem interessante a gente trazer essa diversidade. Agora, vamos explicar para as pessoas o que, no caso da engenharia, significa processos. Porque quando você está na área jurídica, você tem lá processo. Quando você está falando sobre a biologia, na logosofia se diz a natureza, ela age através de processos. Uhum. E você, na engenharia, está falando dos processos da engenharia. No caso da engenharia, como é que são esses processos? Perfeito. Dá um exemplo prático. De processo em si, Otávio, né, da engenharia também começa a se amplificar, né? Para cada uma das áreas, existem os processos ali, aqui. Então, vamos pegar um processo mais genérico. O processo tem um significado diferente, né? Isso, porque quando eu falo dentro da engenharia de produção ali, né, a gente vai desenvolver um processo. Então, tem um processo produtivo. É todo, né, aquela etapa de pegar uma matéria-prima, um material, transformar, ele vai passar por transformações, por adaptações, vai ter influência de pessoas, de equipamentos, de informações, né? Você vai trabalhar informação, pessoa, equipamento, material para transformar, né, uma entrada numa saída. Isso é um processo. Então, quando a gente fala de um processo, ele envolve diversas etapas com a utilização das pessoas, fazendo com que algo que era um certo item se transforme em alguma coisa. Ele passou por um processo de produção. Dá um exemplo bem, bem simples. Bem simples. Simples. Então, por exemplo, entra uma pedra de ouro, sai um anel. Isso, isso passa por vários processos. Vamos você tem uma pedra bruta ali. Uma pedra, né, bruta. Você vai ter que, né, purificar esse ouro, depois você vai ter que modelar, fazer o anel, depois juntar os dois, polir, até chegar o anel lá no finalzinho. Entra do processo. Entra o minério produtivo de ferro, sai a chapa de um capô de um exatamente, veículo. Exatamente. Entra lá, você vai lá no fundo do mar extrair petróleo, vai sair combustível para depois você colocar no seu carro. Então, não é automático. Então, precisa de vários processos para que isso aconteça. Isso, né, explica o cheiro de maresia, que às vezes vem na gasolina? Não tem nada a ver, né? Não.
Se você estiver sentindo cheiro de maresia quando puser combustível no seu carro, meu amigo, para, porque tem alguma coisa errada, porque não vem isso não aí, não. Não tem ligação, não. Isso, e um engenheiro de produção, dentro de todos essa gama, eu queria que você desse exemplo de atuação. Perfeito. Exemplo prático. Tá, a gente está falando de processos, né, Otávio? Então, a principal característica de um engenheiro de produção é justamente saber trabalhar com essas etapas dos processos. Vamos falar nesse sentido, né? Então, você tem pessoas, você tem equipamentos, você tem informações, você tem materiais, né? Tudo isso, né, você tem como entrada de um certo processo. E quem que vai cuidar disso? Bom, o que eu faço com aquele material ali? Qual é a quantidade? Para quem que eu tenho que produzir? Qual a sequência correta de produção? Qual a forma de produção, que equipamento que eu uso, quantas pessoas eu preciso, né? Que tipo de perfil eu preciso para cada uma dessas áreas. Então, engenheiro de produção, quando se fala na organização, na gestão de um processo como um todo, ele vai trabalhar com essas pessoas, com os materiais, com os equipamentos, com as máquinas, com a matéria-prima, da melhor maneira possível, buscando melhorar esse processo. De que forma? Em termos de qualidade, em termos de confiabilidade, em termos de custo, né? Tentar produzir de forma mais barata para que você consiga ter um resultado financeiro melhor, né? De forma que você consiga tudo aquilo que envolver esse processo, administrar, gerenciar, informar, para que aconteça da melhor maneira possível. Agora você falou a palavra mágica aí no meio disso. Custo. Custos. Ou seja, o engenheiro de produção é aquele cara que faz que todos esses processos cheguem a um final barato. A ideia é que se consiga melhorar, né? Claro, assim, a proposta, né? Eu tava falando de custo. Poxa, a gente está em tempo de pandemia, a gente sabe dos grandes problemas que a gente tem enfrentado aí, segundo uma pesquisa da CNI, né, Confederação Nacional de Indústrias, e no meio da pandemia, mais de 40% das indústrias no Brasil pararam completamente, né? Então, você imagina o prejuízo que uma empresa não tem quando ela para. Então, quando a gente fala de custos, o engenheiro de produção, ele vai atuar, de fato, para reduzir o custo, né? Porque quando você reduz o custo, não impacta somente para a empresa. Ah, então quer dizer que eu vou ganhar mais. Mas também impacta lá no consumidor final, né? Seja ele uma pessoa ou seja uma outra indústria, né? De forma que você consiga, talvez, reduzir o preço com que ele vai pagar. E aí, depois, esse produto ele vai trabalhar para chegar para um consumidor final também mais em conta. Quer dizer, então, o engenheiro de produção, ele acaba sendo tão importante a sua atuação quanto o aspecto contábil, que vai jogar imposto em cima daquela mercadoria. Perfeitamente, perfeitamente, porque existe o custo de produção, né? O que agrega valor num processo produtivo, né? Por exemplo, espera não agrega valor, né? Às vezes tem um processo que vai ficar ali muito tempo em espera. Poxa, mas será que precisa de todo esse tempo? Será que a gente não consegue produzir de forma mais rápida? Ou seja, eu estou ganhando em custo quando eu também reduzo os desperdícios. Então, o Danilo, nessa fase pandêmica que estamos vivendo, o engenheiro de produção foi um cara fundamental. Ele deve ter rebolado nessa... Fundamental, né? Com as grandes novidades que vieram, né? Os desafios, assim, inéditos, porque na nossa geração nós nunca passamos por uma pandemia, né? Então, você ter, né, processos produtivos, empresas inteiras paradas, né? A gente vê reflexo disso até hoje, né? Então, às vezes, você vai fazer um certo tipo de pedido. Olha, a gente ainda não está fazendo isso porque nós ainda estamos com um problema no nosso fornecedor que não consegue trazer a matéria-prima, né? Então, o engenheiro de produção teve aí material, assim, para pegar e trabalhar à vontade, porque muita coisa precisou se reduzir custo, precisou trabalhar com menos gente, com a questão de home office, redução da quantidade de pessoas no ambiente, né, por conta do isolamento. Então, tudo isso veio como um grande desafio para a engenharia de produção. Pois é, dentro disso tudo, ô Danilo, o que, que você acha que vem aí pela frente para o engenheiro de produção? Aí vamos falar do pós-pandemia. Beleza. Que ninguém gosta de falar do pós-pandemia, pois, né? É. Ninguém arrisca. É, então, a gente fica nessa dúvida, quando é que isso vai acabar? Bom, dificilmente vai acabar tão rápido, mas a gente vai ter que se adaptando a isso que a gente está vivendo, né? Então, pós-pandemia, Otávio, a gente imagina, né, uma pequena já melhora nas indústrias, na economia, né, no comércio geral, para que a gente comece a sair, né, dessa fase. Então, o engenheiro de produção que vai começar a atuar, aquele que está entrando no mercado de trabalho, aquele que já está lá no mercado, né, que não teve a sua vaga, né, dispensado, por exemplo, a gente sabe quantos casos de demissões,
ele vai ter que ser diferente do que ele era antes da pandemia, né? Porque hoje a gente vive um momento onde as pessoas já estão um pouco mais sensíveis. Então, um engenheiro de produção, além de lidar com tudo isso que eu falei dentro do processo, ele vai lidar com pessoas. Então, ele vai ter que ter uma certa inteligência emocional para lidar com as pessoas, né? Porque, às vezes, você não sabe se a pessoa ela está bem psicologicamente falando, se ela perdeu algum parente, se ela tem algum tipo de problema. Então, ele vai estar trabalhando do seu lado. Ele precisa ser mais resiliente, né? Aguentar as dificuldades, superar as pressões, né? Porque uma vez que está tudo parado, você quer voltar a produzir, vai ter impacto em tudo. Então, ele precisa ter a criatividade de se desenvolver, de trazer coisas novas. Ele vai ter que ter aquele jogo de cintura para trabalhar com tudo aquilo que já é comum, mais as novidades que a pandemia trouxe. Né? Então é necessário uma inteligência emocional, resiliência, criatividade, adaptabilidade, né? Porque querendo ou não, esse processo de home office, né? De trabalhar em casa, veio para ficar. Né? A gente sabe que já existia, mas muitas empresas hoje em dia, né? Elas têm optado por isso, né? Tem funcionado tão bem, então não tem sentido a gente trazer de volta alguns cargos, por exemplo. O engenheiro de produção vai interferir nisso também? Falar assim, ó, deixa esses caras em casa que fica mais barato o produto final? Sem dúvida, porque alguns processos, né? Poxa, a gente começa a olhar e fala, ó, esse cargo especificamente, o cara vai lá, faz uma manutenção, faz um procedimento e ele tá aqui à disposição caso aconteça. Poxa, será que preciso manter ele aqui? Ou ele pode permanecer em casa desenvolvendo uma outra atividade, né? Então, existem sim os postos de trabalho, né? Dentro de um processo como um todo, né? Que dá para se manter de forma remota, né? Então, as empresas ganham com isso, né? As empresas, inclusive o funcionário muitas vezes, né? As pessoas têm gostado de trabalhar de casa, outros não, né? Nossa, não vejo a hora de voltar para a empresa, né? Mas, assim, existe a possibilidade de melhoria em todos os casos, né? Inclusive financeiramente falando, né? Com certeza. Vai ter que ter, né? Vai ter que ter. A gente não sabe até quando isso vai ficar, né? Pois então é preciso. Então você aponta isso como uma das novas tendências para o mercado? Eu acredito que sim. O home office. Eu acho que sem dúvida, assim, claro que existem serviços que são essenciais que vão continuar presenciais, né? Dentro de um processo produtivo, nem tudo é automatizado, né? Mas quando você tem empresas, por exemplo, que tem um alto nível de automatização, né? E você consegue controlar, o cara consegue controlar isso de casa, né? Então, não será 100%, mas eu acredito que uma boa parcela vai permanecer em home office. Ô Danilo, eu vou fazer um exercício aqui, uhum, rapidamente, que eu gostaria que só da sua opinião em relação a isso. E nós temos aí uma questão da 5G chegando. Sim. Nós temos aí a inteligência artificial, né, que é a indústria 4.0. Nós temos a pandemia. E nós temos processos que precisam ser aperfeiçoados para, uhum, toda adequação a isso tudo. Sim. A FEP já está preparando o engenheiro para essa parada dura? Perfeito, sim. Já estamos, Otávio. Né? A gente, assim, desde que começou a pandemia, a gente tem que se reinventar. Né? Então, a FEP é uma instituição presencial. Tivemos que começar a dar aulas remotas e, assim, em uma semana, sim, a gente conseguiu se organizar, se adaptar e fizemos isso, né, modéstia à parte, muito bem. Então, desde que tudo isso surgiu, né, nós temos trabalhado, nos organizado, né, trazendo essas informações novas sobre esse novo mercado e como tudo isso vai lidar para ser, sim, apresentado aos nossos alunos, né? Porque a gente precisa que os nossos alunos estejam, né, de fato ali inteirados com o que tem acontecido, né? Hoje, com a pandemia, houve um salto tecnológico, né, que a gente imaginava que isso fosse acontecer em 10 anos, mas forçadamente todo mundo precisou se desenvolver em rapidamente. Um ano, né? Até menos de um ano, né? Verdade. Então, a gente está, sim, já se inteirando de tudo isso, colocando isso, né, discutindo com os professores, né, as pequenas novidades, as formas de inserir isso, né? Então, ainda estamos trabalhando de forma remota, mas para que a hora que a gente estiver presencialmente com os nossos alunos, a gente consiga trazer para eles todo esse conceito, essa novidade, essa inovação, porque a gente sabe que o mercado vai exigir isso deles. Pois é, os alunos têm que aceitar, né? Precisa, né? Aceitar, precisam, né? Aceitar, porque não é... Ah, mas, nossa, na minha época não era assim, não tem mais disso, não, né? Acabou, não, quando, né, eu estudava, era, mas agora a gente vive numa realidade diferente,
né? É o novo normal? É o novo normal. A gente não sabe como é que vai ser esse novo normal. Na minha época acabou. É engraçado falar isso. Na minha época acabou no ano passado, né? Então. E tipo assim, parece que já faz tanto tempo, né? Verdade. E que a gente tava ali no presencial assistindo aula. Não, peraí, daqui pra frente vai ser diferente, né? Então, essas habilidades, os alunos precisam ter consciência de que serão necessárias ser desenvolvidas, né? Não só as hard skills que a gente fala, né? Que é matemática, programação, um Six Sigma, por exemplo, mas também as soft skills, que são essas habilidades emocionais, sim, sociais, sim, né, de contato humano. Né? Não é simplesmente lidar com máquinas, não, são pessoas que estão vivendo a pandemia, então é necessário trabalhar tudo isso. Olha, eu falei, tá vendo? Esse cara, o Danilo, é outro nível, gente. Eu falei que a gente conversa com esse cara é top. Danilo, quem quiser conversar com o engenheiro professor, uhum, coordenador do curso de Engenharia de Produção da FEP, Danilo Nunes, como faz? Otávio, a gente está lá, né? Por mais que a gente não esteja... Tirar dúvidas, né? Quero saber do curso. Sim, a gente não está presencialmente em aulas, né? Mas nós estamos disponíveis, né? A FEP está sempre de portas abertas para quem quiser conversar com a gente, quiser conversar comigo, bater um papo, saber um pouco mais do que é engenharia de produção, quando é que a gente vai ter processo seletivo, como é que funciona, só entrar em contato com a gente na FEP, né? Liga lá no 3629-8400, pede para falar comigo, a gente agenda um horário, ou pode mandar e-mail também no site da FEP, tem um contato direto com o coordenador do curso. Eu estou à inteira disposição para bater um papo, para conversar, para apresentar o curso, né? Vai ser uma grande alegria receber lá na FEP. Valeu. Bom, o site da FEP para as pessoas procurarem as informações do curso é fep.br. Fep.br. Tá, entrou lá no fep.br, tem lá a graduação, tem todas as informações, tem o meu contato, né, meu telefone, meu e-mail, estou à disposição, Otávio. Danilo, excelente, valeu muito te rever e bater esse papo super legal e sucesso, né, cara? Que a engenharia de produção, aqui, desculpe aí o... Os outros ali, os, né? Demarcos que não nos ouça. Demarcos que, exatamente, Verdini nos ouça, o Thiago, mas top, cara, valeu demais. Valeu, Otávio, muitíssimo obrigado pelo convite, estou à disposição. Esse é o coordenador do curso de engenharia de produção da FEP, engenheiro, professor Danilo Nunes, participando do nosso programa aqui nas ondas da Panorama.